6h20, eu tô aqui esperando a sua foto para mostrar no final do bloco, mas agora eu vou dar um bom dia para Bárbara Mitoso, que traz as ocorrências policiais ao vivo. Bota ela na tela das 6 horas. Bom dia, Bárbara! Mariana, bom dia para você que assiste o 6 Horas Notícia nesta sexta-feira. E olha só, Mariana, as ocorrências policiais estão focadas mais lá no interior, viu? Foi bem agitado, porque em Maués, a Pamela Cristina, de 22 anos, ela foi assassinada com 2 facadas nas costas. O corpo dela foi encontrado na rua São João, no bairro Ramalho Júnior, lá no município. E a polícia acredita que o crime tenha sido passional, né? Só que ainda está em processo de investigação, viu, Mariana? E lá em Alvarães, também no interior do Amazonas, o Vicente Edmar, de 43 anos, foi encontrado morto dentro do cemitério. Olha só, Mariana, aqui, que coisa inusitada, né? O corpo dele foi encontrado ao lado de túmulos, ele estava nu, com algumas perfurações pelo corpo, também fraturas e bastante evidências aí de violência mesmo, viu, Mariana? A polícia acredita que esse crime tenha acontecido lá mesmo no local, lá dentro do cemitério, mas a motivação e a autoria desse crime ainda não foi identificada. A polícia também está em processo aí de investigação. E aqui em Manaus, um homem, o Cleciomar Machado, de 33 anos, foi assassinado depois de reagir a um assalto. Esse crime aconteceu lá na rua Bom Jesus, no bairro Mauazinho, na zona leste da capital. Segundo a polícia, 2 homens abordaram o Cleciomar para tentar assaltá-lo, mas ele reagiu e acabou levando um tiro nas costas. Olha só como é perigoso reagir a um assalto, né, Mariana? Volto com você. Obrigada, Bárbara. Depois eu volto contigo de novo para mais informações ao vivo. Claro que é perigoso, né, reagir a um assalto. A gente sempre falou isso aqui no 6 Horas Notícias, também em todos os nossos telejornais. E olha, infelizmente, a maioria desses crimes aí de mortes, infelizmente, ainda são motivados por questões de drogas, né? Agora eu vou falar de uma história. Olha, um artista, um homem, ele se passava por ex-padre, enfermeiro e até chefe de cozinha. Foi preso aqui em Manaus por estelionato. Segundo a polícia, aplicou golpes em várias vítimas, não só aqui no Amazonas, viu? Lá em Roraima também. Confere aí na reportagem. Jorge Átila Toscano da Silva, de 42 anos de idade, é suspeito de enganar pelo menos 13 pessoas só aqui na capital. Segundo a polícia, o homem era acostumado a praticar o crime. Em Tapauado, interior do estado, se passava por enfermeiro. Aqui na capital, ex-padre e também chefe de cozinha. Tudo para conquistar a confiança das vítimas, na maioria mulheres. Se aproximava da vítima, ganhava confiança. E depois que ele ficava com uma espécie de relação de amizade próximo, ou até parentesco, se aproximava muito da vítima, aí que ele aplicava o golpe. Ainda segundo o delegado, para atrair as vítimas, ele fingia participar do mesmo círculo social, dependendo da religião e gostos da pessoa. Para conseguir empatia com as pessoas, ele criava um personagem. Então, se você tivesse com carência de um aparelho celular, ele percebia, olha, veja só, eu tenho alguém que vende esse aparelho. Se você quiser, eu posso falar com ela, ela consegue um preço menor, você só me dá um adiantamento e eu consigo esse aparelho. As pessoas, como já tinham um vínculo com ele, já tinham confiança, acabavam entregando. Segundo a polícia, ele também pode ter feito vítimas em Roraima. Ele foi preso na casa dele na comunidade Parque São Pedro, Tarumã. Jorge foi indiciado por estelionato e encaminhado a um presídio da capital. E que permaneça lá por muito tempo, hein, Jorge? Para parar de enganar as pessoas. Olha só, 2 homens foram presos, suspeitos de praticar vários homicídios aqui na capital. Um deles vivia há 6 anos em um município do interior. Nas imagens, é possível ver o momento em que Fabrício Marinho Rodrigues, de 34 anos, é assassinado na frente do filho dele. O crime aconteceu no dia 8 de julho deste ano, no bairro Santa Etelvina, na zona norte da capital. O autor do crime foi Arnaldo Mike dos Santos Melo de Oliveira, de 25 anos. Ele foi preso em cumprimento de mandado de prisão.
E o Arnaldo chegou ao local em um veículo de cor vermelha. Esse veículo já foi apreendido também. Nós também conseguimos apreender uma arma que supostamente foi utilizada no crime, né? Quem também foi preso é o William de Oliveira Vaz, de 27 anos. O William foi preso no município de Careiro Castanho, no interior do Amazonas. Ele é acusado de ter matado Liberato Carmo, de 33 anos, no bairro Colônia Antônio Aleixo, em março de 2013. O motivo do crime teria sido uma discussão em uma partida de futebol. Na última semana, em uma operação do Departamento de Polícia do Interior, os policiais de lá conseguiram detê-lo. E ao checar o nome dele, perceberam que havia esse mandado de prisão de 2014. Os dois homens foram indiciados por homicídio e levados para o Centro de Detenção Provisória Masculino. Agora a gente muda de assunto, né, ao final das ocorrências policiais, porque no primeiro semestre desse ano, quase 150 carteiras de habilitação foram suspensas aqui no Amazonas. Esse número é grande por conta da imprudência de muitos condutores no trânsito. É o que você vê agora na reportagem. Diariamente, muitos motoristas cometem irregularidades quase de que forma natural. São os famosos vícios. Só que muitos esquecem que em momentos como esse, se estiver acontecendo uma fiscalização, eles podem ser multados. Nesses seis primeiros meses, 148 condutores tiveram a CNH suspensa. 56 por atingirem os 20 pontos na carteira, 76 por não utilizarem o capacete e outros 16 por dirigirem sob efeito de álcool. Bem provável que até o final do ano tenhamos mais de 1.000 habilitações suspensas. Pela quantidade de alcoolemia que foram pegas esse ano. Nós perguntamos para alguns motoristas por que de tantas. A desgrama do povo é a droga, né? Droga, bebida, isso aí acaba com o camarada. Aí é isso que leva aí. Seu Floriano diz que a fiscalização precisa ser intensificada nas ruas. Eu vejo assim, né? Que o Detran ele deveria fiscalizar mais. O coordenador fala ainda que ações como essas são realizadas no interior do Amazonas. O Detran está com essas operações que são diárias, cumprindo a determinação do nosso diretor-presidente, que faça as operações de lei seca também no período da tarde. Porque detectamos que alguns condutores, no período da tarde, estão dirigindo sob efeito de álcool também. Então, não só aqui em Manaus, como no restante dos municípios vão ser realizadas as operações. Segundo o Detran, só este ano 1.856 veículos foram recolhidos, 1.418 motocicletas e 438 carros. Para os condutores desinformados, é bom deixar a distração de lado, porque a penalidade para quem dirige embriagado é de quase R$ 3.000, além da suspensão do direito de dirigir por um ano. Que coisa, hein? Enquanto o mundo avança com uma queda de novos casos de HIV, o Brasil anda na contramão com um crescimento de 21%. O Amazonas é o segundo estado da região norte no ranking de registro de novos casos de HIV. Portadora do vírus HIV há mais de 20 anos, Vanessa representa a Rede Nacional de Pessoas Vivendo com HIV e AIDS no Amazonas. Ela relata as dificuldades que enfrentou na época em que descobriu que era portadora do vírus. Eu tive infecção aguda logo depois que eu fui infectada, nas primeiras relações sexuais que eu tive com ele. Fui para o médico, fiz exames de tudo que é tipo, mas naquela época, menina que era virgem, só tinha tido um parceiro, não usava álcool e outras drogas. Então, testar para HIV para quê? Era o consenso que naquela época se tinha de que quem tinha AIDS era homossexual, era pessoa que usava drogas ilícitas, né? E também profissionais de sexo. Apesar das tecnologias para tratamento e prevenção terem permitido a redução de 16% no número de casos em todo o mundo entre 2010 e 2018, o Brasil foi um ponto fora da curva. De acordo com dados da Organização Mundial da Saúde, órgão da ONU, o país registrou um aumento de 21% no número de casos. O Amazonas é o segundo estado do norte do país com mais registros. No ano passado, foram notificados 1.855 novos casos. Segundo a Secretaria de Estado de Saúde do Amazonas, o crescimento no número de pessoas contaminadas com o vírus HIV se deu nos últimos 10 anos. E os jovens, entre 15 e 24 anos, lideram esses novos casos, o que tem preocupado os órgãos de saúde. Hoje, o nosso problema maior ainda é o medo das pessoas de procurarem a testagem, tá? Associada ao uso do preservativo. Ainda existe muita gente que tem um certo receio, ou por opção também não quer fazer o uso do preservativo. Ter um diagnóstico precoce e o acesso ao tratamento garante uma qualidade de vida e a não transmissão do vírus HIV.
Olha, eu vou dar uma notícia agora que me deixou chocada. Um homem morreu lá em Coari, no interior do Amazonas, depois de ser picado por abelhas. Ele chegou a ser levado ao hospital, mas infelizmente não resistiu. Olha, foram mais de 5 mil picadas, é isso mesmo. O Ministério da Saúde aí considera as abelhas, né, como animais peçonhentos. As manifestações, depois de uma ferroada de abelha, variam pela quantidade de veneno aplicada e se o indivíduo tem reação alérgica aí a esse veneno. No caso de poucas picadas, o quadro clínico pode variar de uma inflamação local até uma forte reação alérgica, chegando a um choque anafilático. Agora, no caso de muitas picadas, que é esse caso que a gente mostra, infelizmente, nesse momento, né, desse senhor em Coari, aí pode ocorrer uma manifestação tóxica grave e chegar à morte, como foi o caso desse senhor, né? E a gente lamenta isso, né? Ficar perto de abelha, a gente nem pensar. Ainda falando de saúde, eu vou voltar a falar ao vivo com a repórter Bárbara Mitoso, porque está terminando o Julho Verde, né? Hoje tem ação de vacinação contra a hepatite. É essas informações que a Bárbara vai trazer para a gente. Bárbara! Olá, Mariana, isso mesmo. Olha, nós estamos aqui na Fundação Alfredo da Mata, no bairro Cachoeirinha, para falar sobre uma ação que vai ter em alusão ao Julho Amarelo, que aí é para prevenir, né, alertar aí as pessoas com relação à hepatite viral. E nós vamos conversar, Mariana, aqui com a Ana Ruth, né, ela que é médica hematologista. Como é que vai funcionar essa ação? Vão ser algumas testagens aí, né? Sim, bom dia a todos. Nós estamos em pleno Julho Amarelo, que é uma campanha nacional de detecção e alerta contra o problema da hepatite C em todo o Brasil. Então, está sendo um movimento de alerta muito intenso, muito grande. Nós aderimos, né? Estamos aqui no Alfredo da Mata todo dia de hoje, fazendo testagens tanto para hepatite B quanto para hepatite C, que são dois problemas muito sérios de saúde e que as pessoas têm que estar alerta, têm que fazer o teste, ter o conhecimento se tem a doença ou não, porque a hepatite C tem cura e com isso se pode evitar a doença crônica do fígado. E a hepatite B tem um controle importante também no sentido de evitar a doença crônica do fígado. E doutora, quais são os sintomas aí da hepatite, se alguém estiver em casa, de repente aí estiver desconfiado de alguma coisa? O ideal é que todas as pessoas, com ou sem sintomas, façam o teste. Especialmente aquelas pessoas acima de 40 anos de idade, fazer o teste de hepatite C. Porque muitas vezes, aliás, na maioria das vezes, são doenças assintomáticas, tá? Ou seja, a pessoa é portadora do vírus e não tem conhecimento disso. Com isso, ele vai agindo em silêncio no organismo ao longo dos anos e provocando uma deterioração fibrosa desse fígado, que pode evoluir com o quadro de cirrose hepática. Muito obrigada pelas informações, doutora. Então é isso, olha só, Mariana, para você que está nos assistindo, se tiver um tempinho aí entre 7 horas da manhã até as 5 horas da tarde, vem até aqui a Fundação Alfredo da Mata e faça um teste aí para saber com relação à sua saúde, para saber se está com alguma hepatite viral, né, a B ou a C. Volto com você, Mariana. Obrigada, Bárbara. E é bom que você já sai vacinado lá do Alfredo da Mata, viu? Olha só, gente, você que tem um cachorro, gato, olha só essa informação. Mais 700 vagas vão ser disponibilizadas pela Prefeitura de Manaus a partir de hoje para a realização de procedimentos de castração de cães e gatos nas unidades móveis do Centro de Controle de Zoonoses, que estão localizadas no Instituto Federal do Amazonas, que é o IFAM, lá na Zona Leste, e também no Centro Social Urbano, que é o CSU, lá no Parque 10, na Zona Centro-Sul de Manaus. O agendamento é realizado apenas pelo sistema CCZ Cidadão, por meio do endereço eletrônico aí que aparece no seu vídeo. Agora são que horas, produção? 6 horas e 34 minutos. Olha só, gente, a gente vai mostrar as fotos. Nossos telespectadores que estão com a gente nessa sexta-feira, coisa boa. Quem é que está com a gente hoje, hein, Manu? A filha do baixinho? A Adria Kelly, com o nosso cinegrafista Anderson Tavares. Que linda, hein, Anderson?
18 anos hoje, parabéns, muitas felicidades. Seu pai é um grande cinegrafista, viu? Nosso parceiro aqui no 6 Horas. Aliás, a pessoa está dizendo que grande não, ele é pequeno, ele é baixinho. É conhecido carinhosamente como baixinho. Que festa linda, que moça linda. Parabéns para você. Paulo e Ronald, do Alvorada 1, Zona Centro-Oeste de Manaus, com a gente aí ligadinho no 6 Horas Notícias. Quem é? O Ramos, do Alvorada 2, também ligadinho. Olha, a Alvorada tá em peso com a gente. Gostei de ver, hein? Gleice. Lise do Viver... Lise. Leise. Quase no sal. Neise. Neise do Viver Melhor 2. Agora foi, Neise. Muito obrigada. Quem é? Lu, da Avenida Brasil, lá na Compensa. Um beijo pro pessoal da Compensa, Zona Oeste de Manaus. A Nicole também é da Compensa. Olha, a Compensa também com a gente hoje, nessa sexta-feira. Um beijo, minha linda. Rani e Vitória, do Monte Pascoal, juntinhas aí, já dando um beijinho pra gente. Antônio do Zumbi também sintonizado no 6 Horas Notícias hoje. Quem mais? João, do São José 2. Bom dia, João! Olha o Leandro, sabe de onde ele vem, minha gente? De Angra dos Reis, no Rio de Janeiro, ligadinho com a gente aí no 6 Horas Notícias. Um grande beijo aí, ligado pelo Facebook, a Cidade Carioca. Obrigada pela sua companhia. E Uri também está com a gente aí nessas primeiras horas da manhã, já sintonizado, ligadinho, né? Nelson, Joelma e o Julinho. Olha a família reunida aí para ficar muito bem informada com a gente nessa sexta-feira. E o Joel do Mutirão também com a gente. Me dá um pouco desse café, Joel. Obrigada pela sua companhia. São 6 horas e 36 minutos. Ainda hoje a gente tem uma entrevista super interessante sobre como envelhecer com saúde. Vamos falar de Alzheimer, vamos falar da questão da memória, né? De exercitar a memória. E olha, muita coisa interessante. Você não pode perder, não. Eu volto já. Música.